Esse é seu canal DJ, o som que você veio do meu lado, nada mais, nada menos do que meu amigo Billy. Chegou a sexta-feira e você tá aqui junto comigo. Cara, que sensacional, tá? Esse que... Cara, a gente se conheceu aqui no canal, né? Graças ao o primo dele, ao graças William Torres. Isso, grande William Torres aí. Meu, ligou pra gente, infelizmente não deu pra ele vir, tá? Devido a vários trabalhos que também tem. Mas lógico, mas que sensacional aqui. Fala aí, Billy. Bom, é um prazer imenso estar aqui com vocês. É, pô, cara. É sério, eu pensei a semana inteira. Puta, vou estar lá, que da hora. É, né, meu? É. E o detalhe, né? Junto com ele, tá aí o grande Guga. Guga, o Mauro, tá, o Maicon e toda a rapaziada aí. Fora, bicho, o pessoal lá no chat, sempre curtindo. Queria agradecer muito a vocês, o pessoal do chat aí. Puta, sensacional. E a experiência, cara, de chegar aqui e encontrar isso aqui, cara. Esse setup aqui, bicho. Fala, meu, pra nós. Eu sempre fui de uma família pobre, sempre quis ter essas coisas. E eu conquistei agora isso aqui, cara. Mas é da hora, puta, né, mano, cara? Não tem igual. Mas o conhecimento musical? Conhecimento musical foi desde de 1980. Meu pai escutava muita Depeche Mode. É, aí é da hora. Eu comecei a gostar da house music. É, isso que é legal, né, cara? Isso que é sensacional. Meu, mas oh, olha, é emocionante, emocionante demais. Obrigado, demais mesmo, tá? Obrigado, de você aqui. Eu sou meio tímido, mas. Tamo junto aqui, toda a família, canal DJ, sempre acolhendo toda a rapaziada. E, meu, trazendo talentos aí que, meu, escondido em alguma parte, mas de repente tá aqui junto com a gente. É, obrigado ao Guga, obrigado ao Mauro, grande Maurão. Lua. É, mano. Esse, meu, cara é sensacional. Isso que é legal, porque vocês abrem oportunidades pra DJs que não tá na cena, mas. Aí, ó, tá, tem que chegar a rapaziada aqui só pra... Chega aí, Mauro, Guga. Agora, vamos ser sinceros, tiramos o cabaço do cara aqui, bicho. Caramba, mano. Show de bola, né? Não, muito obrigado mesmo. Muito obrigado, cara. Eu tenho só agradecer a vocês, eu tenho que aprender. Todo aqui, dia eu aprendo um pouco com vocês. Isso, mas que sensacional. Aqui o Guga também, grande Guga aqui. Isso aí, Guga. Meu, é um super DJ também que já passou por aqui. Fala aí, Guga. Boa noite. Pessoal, Billy de parabéns, toca muito, os discos tudo novo, comprou ontem praticamente. É nada. Não tem a poeirinha, nada, é dá nada. Até vergonha quando ele vai em casa. Dá nada, que isso. Ah, os tofãs. Só os barrigudos. Eu vou encostar lá em Santa Isabel aí, mas não vou prometer não, que senão ele manda vir matar depois, viu? Deixa eu só pegar aqui pra você tirar foto aqui, ó, o Joel. Mas o Billy, de parabéns. Muito obrigado, eu tenho só a agradecer. Show de bola. Isso aqui. Meu, que sensacional. Olha o fundo. Não, e o detalhe, né? É 12 o negócio, bicho. É 12. E ele fala pra mim, não, eu só trouxe simplesmente pra você falar em cima. Porra. Radio Gaga, cara, isso é Queen, isso não dá, né, velho? É sensacional. Meu, mas ó. Vamos vivendo. Cara, que sensacional. Obrigado, William Torres, pela sua existência. Obrigado ao Guga. Obrigado a toda a rapaziada aí que traz. Ô, puta talento, hein, cara? Puta talento. Ah, deixa eu dar um toque pra toda a rapaziada. No dia 10, tá? De abril, a gente tá lá no Bosque Maia, tá eu. Tá, meu, Mauro vai estar junto comigo aí, toda a rapaziada aqui também vai estar junto comigo aí, o grande Guga. Meu, a gente vai fazer uma super festa aí. Grande festa. Junto com o Marcelo Paguá, lá no Bosque Maia. O endereço do Bosque Maia, como é que é lá? Paulo Fachini. Aí eu vem pra cá também, tem aqui o diretor artístico do negócio ali, bicho. É, tem que falar assim, né, cara? É o dono do negócio ali, né, tá, cara? Tá parecendo um presidente. Hã?
É mesmo? O passado que é te condena, Sidão. Fala aí, Sidão. Boa noite pra você, bicho. Boa noite, Paulo. Beleza? Bom, a gente vai estar lá então, na rua Paulo Facchini. Qual o endereço de lá? É Paulo Facchini? Paulo Facchini não tem número lá. É Paulo Facchini, vai no meio, com a Tiradentes, praticamente. Meu, sensacional ali no Bosque Maia. A gente vai estar lá a partir do meio-dia, trazendo muita coisa legal para toda a rapaziada curtir no próximo dia 10 de abril. Então anote aí, já marca, põe na geladeira. Porque a minha mãe faz as coisas assim pra colocar na geladeira, você assim, entendeu? Estamos sempre compartilhando no Face também o flyer lá. Toda hora tá entrando um flyer lá. Meu, sensacional. Então, mais obrigado. Tamo junto. Guga, meu, você, Billy, não tem nem o que falar. Guga, não, meu, obrigado, sensacional. Muito obrigado por vocês terem convidado aqui. Tamo junto. As portas estão sempre abertas aí. Só não fecha, pelo amor de Deus. Não vai fechar. Senão eu perco o dedo. Meu, vamos dar um giro rapidinho aí, Joel, pelos comerciais aí. Agradecendo todo mundo que tá junto com a gente no chat. Muito obrigado aí. A Ana Paula, que tá junto com a gente aqui pro lado muito de fora. Obrigado. A filha dela também, sensacional, tá aqui dentro, que curte de montão. É uma menina pequenininha, mas que gosta demais. Vem aqui. Vamos só. Sabe, já gosta. Dá uma boa noite pra toda a rapaziada. Boa noite, gente. Eita laeira, né, velho? Tem uma filha do tamanho dela. Isso que é gostoso, né, meu? A molecada gosta, curte aqui. Já teve a menina também dançando no set do Ido aqui, sensacional. Então a gente vai continuando por aqui, trazendo muita coisa legal. Esse é seu canal DJ, o som que você vê, Joel. Vamos dar um giro rapidinho nos comerciais e já a gente tá de volta trazendo muita coisa legal pra você curtir. Continue conectado. Vamos lá, Joel.